E aí, galera, beleza? Eu sou o Daniel, atual presidente da UNE, a União Nacional dos Estudantes, e eu estou aqui para conversar sobre um assunto muito importante para todos nós, a educação. A nossa geração tem a chance de transformar o Brasil. A presidenta Dilma Rousseff pode, até o dia 30 de novembro, sexta-feira, decidir pela destinação de 100% dos royalties da União e de 50% do Fundo Social do Pré-Sal, recursos do petróleo brasileiro, para a educação do nosso país. E o Brasil tem desafios gigantescos a enfrentar: erradicar o analfabetismo, valorizar o trabalho dos nossos professores, aumentar a oferta de vagas nas universidades e escolas, desenvolver ciência e tecnologia, fazer avançar a justiça social para dar mais oportunidades para a nossa gente. Mas para isso tudo, ficar na torcida não resolve. Tem que vestir a camisa e entrar em campo. Essa semana, o Brasil precisa se mobilizar em torno da educação e ajudar a presidenta Dilma a fazer o maior gol da história desse país. Faz o gol Dilma. Participe dos tuitaços, compartilhe pelo Facebook, envie o seu e-mail para a caixa da presidenta, mobilize seus amigos e vamos juntos conquistar essa vitória. Faz o gol, Dilma.